E a aventura vai começar no Super Mario Bros. 2. Fala galera, tudo bem? Quem fala é o TV e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então galera, tudo bem? Quem fala que está falando com o vosso amigo é WB e sejam bem-vindos a um novo vídeo para nós que nós podemos jogar, que é o New Super Mario Bros. 2. Então bora lá, começar o nosso jogo. Mundo 1, traço 1, 5 vidas. Nível superado. Eu já fiz este nível todo até o primeiro castelo. Oh, bolas. Here we go! Ha! Thank you.
Number one.
It's a cold time. Help! Ah, tu quer chefe ajuda? Sua bitch! Então, galera, se você gostar dessa gameplay de hoje, não esqueça de deixar o vosso gostei. Vosso favorito, subscreve no canal, ative a notificação e compartilhe nas redes sociais, tá bom? Então, eu vou ficando por aqui. Então, meu nome é SBG4 e vejo vocês no próximo. Peace! Peace.